Fala aí galera do YouTube, aqui é o Lucas com mais um vídeo. Se dessa vez não travar, né? Vamos lá? Nem comigo assim, ó. Eu tenho aqui um Michael Can 500. Uma marca, parece ser importada, né? Então, o que eu vou fazer aqui para vocês hoje? Eu vou mostrar as qualidades de som desse teclado. Vamos lá? Bom, cá estou eu com o teclado Michael Can 500. Esse, galera, é o meu teclado. Vocês comentem aí, por favor, se ele é bom, porque eu não estou afim de vendê-lo. Olha só aqui o seguinte, tá vendo? Vou soltar um ritmo aqui. Por isso eu não estou afim de vender ele. Entendeu? Outra coisa, eu estou aqui para mostrar as qualidades de som que ele tem. Então vamos lá? Primeiramente, nós vamos começar mostrando para que serve as viradas. Para quem está começando com o teclado Michael Can 500. Bom, primeiramente, você vai escolher seu ritmo. Vamos aqui em ritmos. Aqui câmera. Em ritmos. Aqui Brasil. Aqui. Onde já está. Aí vai na seleção de números. Aqui. Ai Jesus. Peraí. Eu tô usando uma web aqui. Essa web aqui tá vacilando muito. Aqui. Galera. Aqui. Seleção de números aqui. E eu vou escolher o 24. Aliás, 25. Né, o 20 e o 5. E agora vocês vão ver para que serve. Com certeza, ó, para que serve o intro? Vou explicar. Você aperta o intro, aperta ele, ou aperta o sincro, que no próximo vídeo, que vai ser bem curtinho, eu vou ensinar para que serve ele. Entendeu? Para que serve esse aqui no finalzinho, ó. Deixa eu ver se a câmera vai. Aqui no finalzinho aqui, ó. Vou mostrar para que serve. Agora vocês apertaram o intro. Agora vamos ver o que acontece quando eu aperto. A música começa sozinha, ó. Espera aí, eu falo aqui. Entendeu? É isso que acontece. Você apertando o intro e apertando iniciar, parar, dá um forrozinho bom. Bom, agora presta atenção aqui. E para que serve? Vamos falar da afinação em tempo real. Deixa eu virar a câmera só um pouquinho para cá. Aí, afinação em tempo real. Se eu não me engano, deixa eu ver aqui, só vai até o 22 ou mais. Deixa eu ver. Ok, confirmando aqui para vocês, vai até 50. Confirmando para vocês, vai até 50, apertando esse botão aqui. E voltando, se vocês quiserem voltar tudo ao normal, é só apertar os dois juntos, pressionar os dois juntos. Agora, vamos lá, tá vindo Dó maior. Vamos ver que nota dá? Vai dar diferente, ó. Agora eu vou apertar aqui. Entra pro final, eu apertei no final aqui, ó. Agora vamos falar
da virada, das viradas que ele tem. Ó, quando for comprar o teclado Michael K500, você dá uma reparada nas viradas. Que tem viradas que tem essas duas aqui que eu tô falando, ó. Né? Mas quando você aperta não funciona. Não sei se alguém já aconteceu isso com vocês. Entendeu? Quando aperta não funciona. Então vamos soltar aqui o ritmo. Vou apertar a virada. A virada aqui, ó. Essa primeira aqui, ó. Vou apertar de novo. Tem que ter um tempo. Viu? Esse é o tempo, ó. Soltou o forró, ó. Entendeu? Tem que ser no tempo. Entendeu? Agora, aqui. Essa bem virada aqui. Presta atenção. Vou soltar o ritmo. Tá? Então. Aí você vem aqui, ó. Tá só. Aí tu quer a caixa junto. Ó. Bem virada, bem virada. Bem virada. Isso. É igual a rocha que se encontra no número 1. Ó. Eu tenho tempo para você dar a virada. Por exemplo, soltei. Ó. Viu a virada? Ó, ó. Eu já estou sendo quase profissional com esse teclado. Para que serve, Lucas? Vamos comentar aí, perguntar, né? Para que serve esse coisinha branquinho aqui, ó? Ó. É o metrônomo. Por exemplo, eu solto aqui. Vou em sons. Procuro um som do meu estilo, por exemplo, piano. Aí eu solto o metrônomo. Entendeu? Bom, depois eu vou ensinar a como, vamos dizer assim, a como usar o botão funções ali, ó, funções. Cadê? Deixa eu ver se a câmera vai. Aí foi. Funções, que esse vídeo já tá muito longo já. Funções, esse botãozinho aqui do lado do botão giratório. Eu vou treinar mais, entendeu? E vou mostrar no próximo vídeo, que desse vídeo da mixagem aqui eu já mostrei, né? Depois eu vou excluir aquele vídeo e vou botar um outro melhor, tá? Da mixagem. E depois eu vou mostrar para que serve a gravação também. Se eu não já mostrei, eu vou dar uma checada lá para ver se eu já mostrei para vocês. Bom, e para que também que serve esse botão grandão aqui, ó, o giratório, né? De passo a passo nós vamos ensinar. Também como memorizar ajuste 1 e ajuste 2. Ó, vou soltar. Não tô, ó, mostrar aqui, ó. Uma mão tô segurando o microfone e a outra eu tô mostrando como é que se faz. Entendeu? Vamos de novo? Agora ajuste 2. Ajuste 2. Esse zumbido dá uma dor de ouvido, só misericórdia. Bom, depois eu vou mostrar em detalhes no visor e o negócio vai ser surpresa. Tô aprendendo a como colocar ritmos aqui. Quando eu aprender,
eu vou com certeza, vamos dizer assim, mostrar aí pra vocês, aqueles pessoal que não sabe, né? Não tô falando que é burro, né? Mas eu tô falando assim, aqueles que não sabem, né, colocar ritmos e coisa e tal, eu vou mostrar como se bota ritmo aqui. Mas primeiro eu vou errar e aprender. É o velho ditado, errando que se aprende, né? Vamos lá? Bom, eu peço vocês aí que se inscrevam aí no meu canal, tá? E para toda semana ter atualizações de vídeos novos, né? Toda semana eu vou fazer um esforço para botar toda semana, entendeu? E vou treinar mais, entendeu? Para vocês. E até o próximo vídeo. Eu espero que eu tenha ajudado. Eu espero que eu tenha ajudado vocês. Escreva aqui, ó, Lucas Silvestre França, por favor. Comentem. Não deixem de comentar, que isso me ajuda aqui embaixo. Aqui embaixo, aqui, ó. Comentem. Tá? Vou deixar o meu Twitter para quem quiser me seguir. Tá? Vou deixar meu Facebook, tá bom? Para vocês. Meu Skype também. Eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? E de repente alguns comandos do teclado. De repente, eu posso deixar para quem não tem o manual do teclado CAN500 Michael, teclado arranjador, eu vou pegar o meu, vou tirar uma foto, tá? Ou então vou pegar na internet e vou botar para vocês nesse vídeo, tá bom? Eu espero que tenha ajudado, né? Os 12 minutos aí de vídeo, mas valeu, tá bom? Se inscreva aí no meu canal, tá? Obrigado.